Olha aqui o frango, franguinha, tá pronto, peguei lá, trouxe pra cá. Aqui o porquinho, isso aqui é uma cabeça de porco, viu? Não um porquinho, é uma cabeça cozida. E aqui o peixinho. Lá fora tem mais peixe que a mulher tá assando, e vou mostrar pra vocês. Aí, meu sobrinho tá aqui baixando mais um vídeo pra mim, ó. Edição fina, cara. Vamos deixar tudo caprichado. E ela continua aqui, ó, assando o peixe, ó. Eu parei, já tomei meu banho e ela não vai parar não, tá limpando o mato, já tá vermelho, igual um camarão, ó. Não vai parar não, mulher? Ainda tem isso aqui pra ela assar ainda, olha. Ela vai colocar aqui, vou mostrar pra vocês que ela gosta do peixinho assado, né, mulher? Assado, Só que cozido, tá né? Olha. Faz tempo que eu não asso peixinho e mostra pra vocês, né, mulher? Sai daí que eu tô ficando feliz, viu? Vou mostrar o peixinho aqui pra vocês. A parte que tá bonitinha, mais rosadinha. Aqui não tá, olha. Tá vendo? E tá, vai pra cá. Tá vermelho, ó. Não vai parar não, hein? Eu já parei, meus amigos. Só quando assar o peixinho. Seu amigo, agora por hoje, ó, já comi cabeça de porco. Já comi peixe cozido. Já comi frango assado. Só que tem peixinho cozido aqui. Eu não vou querer porque eu tô de barriga cheia. Já comi jaca bastante. Ainda tem uma banda de jaca aqui que eu vou mostrar pra vocês. Que eu tô querendo comer, mas eu não aguento mais, não tem espaço mais na barriga, né? Só mais tarde, mano. Olha, eu olho pra jaca, que a jaca olha pra mim. E ela fala, você vai me comer? Eu falo, vou, mas mais tarde. Olha, estão vendo? Olha, e essa jaca era grande. Eu comi uma parte, mas a mulher de manhã não foi mulher. E ficou essa parte aqui, ó. Eu comi mais um pedacinho, não aguentei. Do almoço, só que agora eu almocei. E o seu amigo Severo não aguenta mais. Já tem uma boa parte da noite para comer. É, olha, vermelhinho, aqui, ó. Peixinho. Vai, pois é isso aí, meus amigos. Meu sobrinho está lá dentro, está editando mais um vídeo aqui para o seu amigo Severo, que ele está me ensinando a mexer nessas coisas aí, fazer uma tecnologia, uma edição bem bonitinha que eu não sei fazer ainda. Ele está me ensinando devagarzinho. E assim que eu aprender, eu vou caprichar mais nos meus vídeos, tá bom? Um abraço, tenha todos vocês um domingo abençoado e amanhã uma semana, graças ao Espírito Santo de Deus, né, mulher? É, abençoado com Deus. Beijo pra todos, é isso aí, pessoal. E olha o peixinho. Na fumaça não dá, gente, porque senão vai ficar com gosto de fumaça. É. Aí, tá vendo? Ali tá a neguinha, convidada. E aqui já conhece, ó. O Beethoven. E finalizando com verde, né, mulher? Pra vocês, com a natureza. Tá bom? Esse cacho de banana bem aqui, ó, comprido. Ele tá cada vez crescendo mais. Olha. Olha só a criança, tá vendo? Um abraço, amo vocês, fui. Quem tu? Eu já banhei.